Olha aí. Olha aí, tá bonita. Oi, eu, Miúdo, Zezé, a Dudu, Roberta, Germana. Sempre colocou a luz, Quem né? mais, Miúdo? Tá aí, você não gostou, menina? Sempre Olha aí. colocou a luz aí. Tá aí, viu? Ficou A lindo. Francineide, todo mundo aí. É. Primeira Tá vez ótimo. de Natal do conjunto, ó. É. Pra ela vir aqui, viu? Todo mundo. A árvore da Dona Odete, ó. Né, mãe? Ela tá feliz agora? Minha senhora que merece, tudo de bom. Aí, ó, seu miúdo, seu filhão aí foi que preparou tudo. Quem foi que colocou essa luz aí? Não é alto. Eu e o miúdo. Oi. Tá feliz? Só a sua casa que tem, ó. Né? Diga aí se tá feliz. Feliz, muito feliz. Feliz Natal, né? É. Para todos, seus filhos, todos Meu neto. seus netos, sua família, né? Oh, coisa linda, né, mãe? Nós nunca tivemos uma árvore assim. Quem foi que botou essa luz nessa altura? Foi o miúdo. Foi. Nós dois. Olha aí, coisa linda, tudo vermelhinho. É. Aí quem tá do lado de fora aqui vê tudo. Eu E vou fazer um teste. a lua ali, ó. Eu dei a luz. A netinha chega lá e vê. Ficou bonito, né? Ficou bacana, olha se ficou. Foi excelente.